All right, we are recording. Why do I feel like I'm being interrogated? No torture here, I promise. Okay, all right. I mean, I do this all the time, but it's like, because it's in my apartment, it feels more, I don't know, personal. Not to get weird about it. No, listen, you'll settle in. Before long, you won't even... Cool. You won't even think about it. All right? So, where to start? Well, I guess, wow. It's been an amazing few years for you, huh? Man, it's been like, just flew by. Yeah, I mean, high school, college, MBA, one right after another. Yeah, I mean, that's the easy part. It is. You know, I've always admired your confidence. No, man, it's just running and jumping. I mean, don't get me wrong, MBA is tough, grueling, intense, but life is harder. You know what I mean? It's like, I haven't had time to get used to anyone place since in the last few years. So if you can't get used to a place, then I would imagine it's kind of it's tough to build new relationships. Yeah, exactly. It's tough to keep in touch with old ones sometimes. Right. Like you are probably one of my closest friends these days. Longest friends. Wow. Yeah. Wow. I didn't know that. Yeah. I mean, it's not like I try to do that, like I'm private and closed off or anything like that. But it's just like you said, it's hard when you're moving so much and you're on the road. And I mean, frankly, I'm at a place now where I want to be on one team and to grow in that team. And I feel like I have some chemistry with a lot of the guys in the league. So I hope that happens soon, you know? Chemistry. So chemistry with guys like Justice. Yeah, no doubt. Justice, we're finally getting the hang of things. He's a great player, great guy on and off the court. Denver, funny guy. Yeah. Tough player, resilient on and off the court. Yeah, those are my homies. Tell me about... So far, so good? Is this good? You're doing great, man. Okay, cool. Seriously, cool. You're doing really, Should I really speak good. Speak louder? Or? No, you normal voice. All right, cool. Tell me about your high school coach. You guys are still really close, right? Coach Falls. Yeah. He's the man. He's been... huge in terms of my growth as a basketball player and a guy, you know. My mom, talk to her all the time. She calls me all the time, as moms do. As good moms do. Yeah, good moms do. Sends me food all the time. Grant, my homie Grant, we played college ball together. Yeah, I remember Grant. Yeah, we still talk a lot. He's overseas playing basketball. And then, off the record. Okay. I have a friend, a special lady in my life, and that's been fantastic, and I wouldn't want that getting out to the public. Understood. But yeah, I have a really close, tight circle of people, and I'm lucky for that, you know. Yeah. Speaking of those close people that you count on, let's talk about the relationship with your father. Yeah, man. I mean, I wouldn't be who I am if not for him. He passed when I was a freshman, and he taught me a lot. Okay, when you think about all the things that he taught you, like what jumps out, like when... confidence, definitely. Yeah, like he was all. I mean, he was always just telling me, go for what you want, do what you want to do, don't be afraid to fail, that type of stuff. Yeah, man, he's definitely the biggest influence in my life, for sure. All right, well, we're gonna come back and talk about your dad a lot more later on. Whatever you need, man. I want this book. The way I'm playing right now, I want this book to be better than that. To be much better than That's that. That's a high bar. Yeah. And you know, listen, before we get too deep into it, I just wanted to say thank you, because you know, you've really helped me out a lot too. Aww. I mean it, man. Thank you, man. I've been reporting on you. I've been writing about you the whole time. And yeah. In that whole time, you haven't changed. And that's pretty remarkable. Oh, that's respect, man. Yeah. Thank you. I appreciate that. No. Well, listen, we're just going to keep doing what we've been doing. And we're just going to take it to the next level, which is the bestseller level. Okay. All right. I like that. Can you get on board with that? Bestseller level. Yes. There you go. What should we call it? The book? Yeah. I'm a rookie. Is this your first book? This is my first book. So you're a rookie. So
Rookie. No, that's not a good name. No. No. Let me think about it. Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e esses são os playoffs da NBA. Mata-mata da NBA, semifinal de conferência contra o time do Stephen Curry, né? Contra o time do Golden State. É, estamos vencendo a série por 3-1, né? 3 vitórias e apenas uma derrota. Vamos então pro jogo decisivo, né? Porque se vencermos esse jogo 5, que vai ser fora de casa, já eliminamos o time aí do Kevin Durant. Se não, iremos aí pro jogo 6, que vai ser lá em Oklahoma. E se vencermos, ou se, quer dizer, se eles vencerem, né? Eles empatam a série em 3-3, e aí teremos o jogo 7 em Oakland. Eu não quero deixar que isso aconteça. Teremos duas chances para eliminar o Kevin Durant, que vai ser no jogo 5 agora para abrir 4-1, ou no jogo 6 para abrir 4-2. Dá uma olhada aqui então no desenho dos playoffs. Olha aí, ó. San Antonio Spurs abriu aí 2-1 em cima do time do Damian Lillard, né, do Portland Trail Blazers. O Oklahoma abriu 3-1 no Golden State, resultado até surpreendente, né? O time do Golden State costuma ser bastante apelão, então eu tenho que jogar esse jogo 5 agora, extremamente atento. Quero vencer e eliminar logo o Kevin Durant. No lado leste, o Cleveland Cavaliers, o time do LeBron James, abriu 3-0 em cima do time do Paul George, né, o Indiana Pacers. E o Toronto Raptors abriu aí 3-1 no surpreendente Philadelphia 76ers, né? Que chegaram aí à semifinal de conferência, o time do Embiid e do Ben Simmons, cara. Olha como esse time tá jogando bem aqui. Vamos lá então avançar para a tela de uniformes. Eu gostaria muito de utilizar uniformes diferentes no jogo de hoje, mas eu vou deixar o Golden State com o uniforme padrão e eu vou mudar só o uniforme aqui do Oklahoma. Vou botar esse, beleza? Partiu! É isso aí, galera! Playoffs da NBA! Jogo 5 contra o Golden State fora de casa em Oakland. O time tá bem preparado, temos que vencer hoje, como falei no começo, né? Se vencermos, abrimos aí 4-1, e aí eles só podem chegar a 3 vitórias, óbvio, né? Então a série vai ser encerrada, vamos vencer e vamos passar para a final de conferência. Se perdermos esse primeiro jogo, teremos mais um jogo, né, nesse vídeo, e aí o jogo em Oklahoma, né? E aí, mais uma chance da gente eliminar o Kevin Durant. Stephen Curry, Klay Thompson, Durant, Draymond Green e Zaza Pachulia. Sem nenhuma surpresa, o time tá aí bem completo. Os dois times, na verdade, estão completos. A bola já vai subir para mais um jogão dos playoffs da NBA. E vamos que vamos, né? O time tá preparado. Vamos. Bola lá dentro com o Adams. Devolve. Bola no Oladipo. Calma, Oladipo. Parei de ver aqui, ó. Bate na massa. Oladipo. Oladipo. Olha a bola no Adams. And one, abrindo os trabalhos o menino bigode. Olha o Adams, hein? Tá quente. Calma. Parede de Ilhasova. Ilhasova. Não, Ilhasova, não faz isso não, cara. Ai, olha o contra-ataque. Kevin Durant lá em cima. Mais 2 pontos pra ele. A parede veio, calma. Pro outro lado, Russell. Vem. Isso, garoto, crava. Vocês sabem, né? Não tem bandeja. Playoffs, semifinais aqui de conferência. Crava, garoto. Ilhasova, boa. Fez curtinho. Calma, Adams. Calma. Não. Boa, Oladipo, salvou. Vem. Adams. Picado nele. Vamos, Adams. Vem. Isso, garoto. Crava lá em cima. Sai daí. Curry. Opa, pirulito roubado. Boa, Oladipo. Sai, Durant.
Bloqueado. Bloqueada. Não, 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 não. Não, não, não foi bloqueado. Não, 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 não. Peguei. Rejeitado Kevin Durant. Olha esse tiro trocado com Kevin Durant, que bloqueou lá atrás o menino Timo Smith. Olha o contra-ataque como foi rápido, ó. Se liga. Olha a bola no Kevin Durant como chegou muito rápido. O Timo muito atento. Rejeitou. Aqui não. Curry. Timo de Green. Olha o Durant. Calma. Rebate meu. Ai, não. Não, Durant, não. Peguei. Rejeitado. Ai, patulha sozinho. Patulha sozinho. Mais um bloco no Durant. O Ladipo, o Ladipo. Ai, o Ladipo. Ai, demorou muito, cara. Sai, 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 sai. Ai, eu não acredito, cara. Olha o Klay Thompson. Klay Thompson na bandejinha, fácil. Ai, gente. Metade do primeiro quarto já se foi. Boa bola. Bora, Kanter. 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 Godala dá a bola aqui. Russell. Vamos pra três? Pra três! Calma. Não, não. Igodala. Igodala tá marcado. Tá marcado, Igodala. Não, Igodala. Não, Igodala. Sai, sai, sai. Fostim. Peguei. Não, não. Ai, rebote. Ai, sempre esse rebote. Cheguei. Aro. Boa, rebote. Boa, Kanter. Excelente. O Kanter só me lembra a merda que ele fez, né? Socando o banco e lesionando. E vai ficar 2 meses fora. Marcado o Iguodala. Tá marcado o Iguodala. Corre lá, corre lá. Olha o Curry sozinho. Ai, tá dormindo, Penny. No tapinha do varejão. Vai ter aqui revisão. Tapinha do varejão lá em cima, 26 a 21. Vamos ver se valeu. Acho que valeu sim, né? Olha, tá meio bugado ali o placar. Deixa eu ver se valeu. Ah, não mostrou direito, hein? Não mostrou antes do tapa. Não mostrou direito antes do tapa. Provavelmente valeu. Acho que valeu sim. Tinha bastante tempo no relógio. Aí, ó, valeu, valeu. Os 2 pontos do Anderson Varejão. No tapinha, no putback lá em cima. Mais 2 pontos pro Golden State confirmado. É isso aí, vamos voltando então pro segundo quarto. Vamos ver quem vai falar. Deixar aí um pouquinho da palavra dos playoffs pra vocês. Sente o clima, né? He's gonna make some shots. I was looking at his last couple games, and when guys get up those many attempts and they get to the foul line, they're gonna score. So we can't let that, you know, affect the way we play our game. And the main thing is just getting the win. É isso aí, palavras então do André Iguodala como sobre defender o menino Timo Smith, né? O jogo vai sendo vencido aí pelo Oklahoma, 26 a 23. Vamos iniciar o segundo quarto no banco como quase sempre, né? Só que quase nunca muda em todos os jogos, sempre o mesmo tempo de quadra, na mesma hora do jogo, né? Enfim, vamos simular. Marcação no Kevin Durant. Lá vem o Curry, soltou ali. Thompson, sai Durant, vai pra onde? Durant, tô vendo. Klay Thompson, Durant, Durant, peguei! Bloqueado! Meu Deus! Vem, boa, Adams. Bora, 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 bora. Vem, encosta aqui comigo, picado. Russell Westbrook pra cima do Curry. Russell Westbrook and the one! And the one pra cima do Stephen Curry. Excelente bola, hein? Olha lá, ó, no low post, usando bastante o corpo. Muito bom, na força. Lance livre aqui. Caiu o primeiro. 41 a 35, a vantagem é boa. Ai. O Durant vira pra correr, animal. Vamos, vamos, vamos. Klay Thompson, pull up. Pra 3. Opa, bate na massa. Calma. Vem, vem. Isso, garoto. Já fui, já fui. Sai, sai, Durant. Calma, bora. Olha, por cima do Curry. Por cima do Stephen Curry. Ali, assistência pro Russell. O Iguodala tentando dar aquela escapada. Vamos roubar essa bola aí. Vamos, Russell. Olha o Stephen Curry, ó, pra cima do Russell. Passou, passou. Peguei. Não, não. Não peguei.
Você é o Westbrook. Calma, vou passar por dentro. Vem. Calma. Isso. Iguodala, já fui. Já fui. Ig. A bandejinha lá em cima. Corre atrás, Iguodala. Ai, eu não acredito, Ilyasova. Olha o contra-ataque. Curry, olha que bola no Ash. Olha que bola do Curry, hein? Calma, Robertson. Robertson, não você batendo bola não, bate na massa. Solta a... Isso, solta a bola, Russell Westbrook. Russell Westbrook. Calma, soltou. Ilyasova, bela bola, Ilyasova lá em cima, crava. Esses são os playoffs da NBA. Tem que cravar lá em cima. Olha imagens aí então da cidade de Oakland. Bela imagem, né? Vocês sabem, sempre quando aparece uma imagem assim, fica um clima bem gostoso dos playoffs aí da NBA. Voltando pro terceiro quarto. Vem comigo aqui, garoto. Vem comigo aqui, garoto. Deu aro. Ah, não. Klay Thompson no contra-ataque. Deixa ele vir, deixa ele vir, deixa ele vir. Pop, não. Bola pra dentro. Draymond Green. Oh, olha o Curry. Oh, sozinho, hein? Tá, calma. Vambora. Devolve, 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 devolve. Oladipo. Vem. Tô sozinho aqui, gente. Isso. A bandeja. Tá bom. Humildão, né? Humildão. Aro. Rebote. É meu. Vamos. Sexto rebote. Contra-ataque. Vamos aqui trabalhar essa bola. Não precisa entrar na correria, não. Russell Westbrook, bela bola no Adams por cima da defesa. Kevin Durant, tá marcado. Durant lá. Vem o Curry. Stephen Curry. Russell Westbrook. Protege. Protege. Defesa de perímetro. Olha o Curry. Passou. Step back. Meu Deus. Que bola maravilhosa. Cameron Payne, ai não, solta a bola, Payne. Olha isso, cara, olha como ele fica enrolando. Solta, vem. Parede aqui, vem. Levan, excelente, Levan, excelente, Levan. Sai daí, Curry. And one. Sai daí, Stephen Curry. Sai daí. Boa, release é perfeito. Vai cair essa bola. Olha o Payne, vocês sabem, né? Ele enrola muito pra fazer a jogada, velho. Olha. Se liga. Payne, solta a bola, Payne. Payne, olha, tá vendo, cara? Vambora por cima aqui no ganchinho, maravilhoso. Adams, vou encostar, calma. Vem comigo. Isso, garoto. Vamos fazer a parede aqui, vem. Trabalha. Isso. Excelente. Não. Volta. Isso, já fui pro outro lado aqui, ó. Anyone! Que jogada maravilhosa pra cima do Draymond Green. Se liga, clima de playoffs. Olha essa bola, tá procurando até hoje o Draymond Green. Vamos aqui pro lance livre, tentar tirar essa vantagem. Perfeito. 83 a 76. Boa, Adams. Tentar tirar essa vantagem. Vamos, Oladipo. Vamos trabalhar essa bola melhor, Oladipo. Sem pressa. Isso. Vai chegar a parede aqui, ó. Ó, bate na massa, Klay Thompson. Calma. Oladipo. Bela bola, Oladipo. Bela bola no Ilyasova. Calma. 36 a 78. Levanta pra mim. Esses são os playoffs da NBA. Se liga na cravada. Alley-oop. Com o menino Russell Westbrook. Ele viu. Se liga. Olha a química. Vamos buscar esse placar aqui no último quarto, hein? 6 pontos de vantagem. 7 minutos, quase 8, é muito tempo. Clayton, ai, o Russell Westbrook mole assim, não vai dar. Calma, Iguodala. Draymond Green, peguei. Bloqueado. Vamos. Isso, acelera quando tem que acelerar. E o Oladipo, a bandeja no contra-ataque, acelera quando tem que acelerar. Por 2, hein? Rebote, crossover. Calma, Iguodala. Pra onde, Iguodala? Vem comigo aqui, vem, faz a parede pra mim, vem. Excelente. Olha lá. Adams pra 3? Eu não acredito nisso. Virou bagunça. Oladipo. Excelente. Russell Westbrook, deixa o garoto brincar.
Vem comigo aqui. Excelente. Russell. Ai, não. Vamos, Russell. Jumpeia, garoto. Mais uma assistência pra ele. Jogo empatado, faltando 4 minutos e meio. 21-91, o jogo é muito bom. Klay Thompson do meio da rua, rebote. Ai, não acredito que ele tomou minha frente, cara. Eu nem percebi. Abriram 5, hein? Calma, Oladipo. Ai, Oladipo arremessava, né? Adams, saltada. Adams. Westbrook. Step back. Russell Westbrook, o monstro. Bloqueado. Boa, Ilyasova, vamos. Isso, liga rapidinho essa bola. Vamos dentro. Ai, eu não acredito. Ai, era indo, mano, essa bola. 96 a 93, faltando 2 minutos e 15 segundos para terminar o jogo. Olha essa falta do Draymond Green. 31 pontos já pro time. 9 rebotes e 6 assistências, 55% de field goal. Vamos lá pro lance livre, tem que acertar os dois, né? Tem que acertar os dois, a resposta aqui é grande, caiu. Mais um, vamos lá. Excelente, esse vai cair, release é perfeito. Tá por um, hein? Tá por uma vantagem. Lá vem Stephen Curry, o brinquedinho assassino. Curry foi pra dentro, jumpeou sozinho, sem marcação. Calma, Russell, tá pegando fogo, Russell, ó. Pra cima do Curry, deixa ele brincar. Oladipo, pra três! Que hora pra cair! Não, Duran, jumpeou. Aro, rebote. Boa, Adams. Vamos, Oladipo. Oladipo, bela bola no Ilyasova, excelente. Olha o Curry de longe. Aro, rebote. Calma, a vantagem é de dois. Não acelera não. Calma, volta. Bora. Russell. Isso, bela. Crava lá em cima, vantagem de 4 pontos para cima do Golden State. Estamos a um passo de fechar a série. Russell Westbrook. Calma, agora tem que ter muita inteligência. Vamos trabalhar. Trabalha. Fake. No giro. Vamos. Não, olha no Russell. Falta. Meu Deus, 2K. Vamos, Adams. Caiu primeiro. Vantagem de 5 pontos. Estamos a um passo da final de conferência. Caiu também o segundo do Steven Adams. Timeout. Excelente timeout. Marcação no Durant. Curry. Olha o Curry tentando acabar com a graça. Stephen Curry. Foi pra cima do Russell Westbrook. A marcação é boa. Ah, não. Mentira. Timeout. Mentira, cara. Não pediu timeout? Falta, né? Então vai vir a falta. Não acredito que Curry pegou o rebote ofensivo, cara. A vantagem é de 4 pontos. São de 4 pontos. Ter a bola. Klay Thompson. Oladipo. Curry. Patulha. Klay Thompson! Caiu! Vem comigo aqui. Ah, eu não acredito nisso. Olha, o drama de Green tá fora, hein, com 16 pontos. Bola do Klay Thompson caiu, tem que acertar os dois agora. A resposta tá na minha mão, eu tô suando frio. Vamos lá. No centro. Caiu, né? Eles é perfeito. Concentra. Olha como tá tenso o menino time, ó. Tá tenso. É decisivo, amigo. Bola na minha mão aqui, é decisivo. Acertar os dois. Caiu. Meu Deus, o release não foi muito bom, mas caiu. A vitória tá muito perto. O Kevin Durant. Deu aro, rebote, vai acabar o jogo e é vitória do Oklahoma City Thunder, eliminando o time do Golden State Warriors aí, que vai ficar fora dos playoffs. 4-1, tá eliminado Kevin Durant. Ainda não me recuperei, a adrenalina tá lá no alto ainda, velho. Vitória em cima do Golden State. Vitória em cima do Kevin Durant, que foi muito bem marcado. Olha aqui, ó.
9 de 25, 2 de 8. Foi muito bem marcado o Kevin Durant nesse jogo. Ai, meu Deus, cara. Eliminamos então Golden State 4-1. Foi até mais fácil do que eu tava esperando. Foi mais fácil do que o jogo, do que a série contra os Clippers, né? Terminei com 37 pontos, 11 rebotes, olha aí. 0 de 4, não acertei nenhuma bola de 3. Mas enfim, o importante é que nós vencemos e passamos para a final de conferência. E vamos enfrentar, muito provavelmente, né? Não é surpresa para ninguém, né? Provavelmente, o time do San Antonio Spurs vai eliminar o Portland Trail Blazers, né? Seria maneiro enfrentar o Damian Lillard, mas é improvável. Olha aí, o Adams também jogou muito bem, 14 pontos, 10 rebotes. Tá faltando o Oladipo voltar, né, cara? O Oladipo fazer seus 15 pontos por jogo. Esse título é nosso se ele conseguir fazer isso, né? Mas eu sei que a 2K não vai deixar que o Russell Westbrook jogue bem e que o Oladipo também jogue bem. Isso é... é sonho. Isso não vai acontecer. Enfim. Vitória. Vitória do Oklahoma City Thunder. Conseguimos, então, a nossa revanche, né? Lavamos a alma do torcedor do Oklahoma City Thunder agora, eliminando o Kevin Durant. Já valeu o like, né? Deixe seu like aí, a sua avaliação do vídeo, né? Não esqueça também de deixar o seu comentário. Estamos chegando muito perto do título, né? Vamos enfrentar, então, o San Antonio ou o Portland Trail Blazers na final de conferência e depois vamos para a final da NBA, se passarmos, né? E eu espero que possamos passar, né? Porque a cidade de Oklahoma merece esse título, o Russell Westbrook merece esse título, o MVP da temporada merece esse título, beleza, galera? Eu vou ficando por aqui, então. Nos vemos no próximo jogo, aí no próximo vídeo, já sobre a final de conferência da Conferência Oeste, beleza? Faça uma avaliação com o seu like e o seu comentário. Eu vou ficando por aqui. Valeu e fui! Thank you, Kevin. Hey, another double-double points and rebounds tonight. Is that something you're coming to expect from yourself at this point every game? Well, you know, man, I actually try not to pay attention to the stats. I don't want to be out there chasing numbers because that can have a negative impact on the whole team, man. All I expect from myself is to help my team win games, so I'm going to do it every time. Good answer, man. Appreciate your time. Thank you. All right, man. All right, back to you, Kevin. Congrats, Prez. You did it. You guys were the better team this time. Thank you, man. I mean, sure, you guys didn't make it easy, that's for sure. Good luck moving forward. This is a team that can do some real damage if you guys keep up this level of play. Whew, I know, man. But trust me, I intend to do everything I can to make sure we do. We'll talk this summer, all right? Yeah, for sure.